peleas contra ellos. Cuidado, no es contra ellos. Como é que é, meus putos? Meus putos! Tudo bem? Como é que é, meus putos? É tudo fixe ou não? Meu Deus, está a gastar a gota. Bora lá. Tens de pescar para dar produção aí, não é? Que é isto, pá? Não, hoje eu estou tá diferente. Eu estou a apontar a cana para o vosso barco, pelos vistos. Olha, boa, nice. Well, eles têm que baixar o preço do carro, isso é que tem. Pois tem. Afirmativo. Olha, boi! Ui, aonde? Toma! Eu tenho tudo. Olha tu. O que é aquilo? Porra, olha um tubarão. Isto é um tubarão, isto é um submarino, meu. Olha-me este tubarão. Que puta do cenário. What? Que é isto, mano? É um tubarão com asas. Que coisa palhaçada. Isto é uma baleia. Deve ser um deixo. Eu também quero. Olha ali ao fundo. Olha, não sei, não, porque eu já tinha. Olha, para dar a chapa. Kills até não. Quer mais ir embora ou quer? Não. Ok, tem. Anda comigo já. Espera aí, vou olhar tudo. Fala aí lá com o vosso amigo. Eu pago, hein? Ah, não diga isso. Um gajo aqui pobrezinho e você. Não me quer tirar mais dinheiro. Fogo. Vou ainda há pouco uma multa por excesso de velocidade. Foda-se. Já estou a ir à falência outra vez. Fã nisso, deixa eu ver se não tenho aqui nenhuma multa para pagar. Não tenho aqui nada, está tudo em dia. Olha. A puta.
baixar. GG. E eu disse daí, ó. Quantos pés vocês já têm? 58. Está tudo bem consigo, senhor rapaz? Esquece, ninguém vai. Olha! Tá bem, tá bem. O raposo vai comigo e depois o outro rapaz vem na moto, tá bem? Traz a moto. Espera aí, quem é que me estava a mandar mensagem? Olha, perdeu o peixe e vai atrás dos peixes. O que é isso? Nossa. Espera aí. Espera aí, espera aí. Aqui é o Johnny Cash que ficou com outros, enquanto eu. Consegue. Quando o motor dorme. Branca, mano.
boa. Compras o peixe já. É o nosso barco que está aí, é o nosso barco que está aí para visitar. Compro. Vai. Tá bem, ele está aí só buscar um rapaz e depois voltas com a moto tu. Compras o peixe logo na hora. Ah, vá. Compro, sim. Sobe na moto que senão ela vai estar sentando, não é? 14,82. Olha. Olha, vai lá para o conteúdo, bro. Bota que tem. Olha aí como é que vamos para trás. Tem a chave da carrinha. Tá bem. Ah, mano, vamos lá.